Litoral Rio Transportes já foi o Grupo Redentor há 14 anos atrás. Sua história começa em junho de 1994, com uma frota de 129 carros e 12 linhas. A Litoral era a segunda cisão do Grupo Redentor, que fez sua primeira cisão 4 anos antes, quando começou as operações da Transportes Barras. Depois da Barra e da Litoral, foi fundada a Futuro em 1997, que levou duas linhas da Litoral, a 750 e a S750. Apesar de autônomas, as quatro empresas tinham seu controle financeiro centralizado na Redentor. João Felipe Antunes de Carvalho, diretor operacional da Litoral, administrava a Futuro ao lado do seu irmão Roberto Antunes da Silva, atual diretor técnico da Litoral, e de seu pai João da Silva Carvalho, ex-diretor-presidente do Grupo Redentor, e trazia experiência da administração das demais. Alimentava o sonho de uma empresa totalmente independente, para o qual pudesse desenvolver projetos mais arrojados. Em 1º de agosto de 2003, João da Silva Carvalho aceitou começar de novo o desafio e deixou a sociedade que formou com os cunhados há 53 anos e que resultou no Grupo Redentor, do qual sempre foi presidente. Na cisão, ficou com a Litoral, onde, ao lado dos filhos, ergueu uma nova empresa. A Litoral, que antes funcionava na garagem ao lado da Redentor, trocou de sede com a Futuro, e a única exigência da diretoria da empresa era que o quadro de funcionários da Futuro migrasse para a Litoral, já que a Futuro chegou a ser a empresa com os melhores resultados do grupo, sabendo que o diferencial foi o trabalho em equipe criado pelo RH da Futuro. A linha 269, uma das melhores linhas da Transporte Futuro, passou a integrar o quadro das linhas da Litoral na saída do grupo, com o objetivo de melhorar o faturamento da empresa. Atualmente localizada na estrada Engenho d'Água, número 755, da Gardênia Azul, em Jacarepaguá, Rio de Janeiro, a Litoral Rio opera as áreas da Barra da Tijuca, Recreio, Jacarepaguá, Centro, Grande Tijuca, Grande Meia e Madureira. Com a criação do BRT Transcarioca, a empresa criou a Translitoral, com o prefixo E22, para operar linhas do Corredor Expresso e linhas alimentadoras do BRT. A Translitoral Transporte é uma empresa co-irmã da Transporte Litoral Rio desde 2014, fazendo a ligação da Zona Norte e Zona Oeste. Na época, ela adquiriu novos carros urbanos com ar, com a pintura do consórcio Transcarioca e fazendo linhas como a 611 Del Castelo Camorim e a 380 Curicica Candelária via Linha Amarela e SV 390 Curicica Candelária via Pau Ferro.